A gente tinha, na contratação do Muriqui, né, a gente tinha muita convicção. Eu conheço o Muriqui desde os 17 anos. Foi eu que o lancei no Madureira, que eu subi do sub-17 para o sub-20. Então a gente sabia do jogador, do atleta, do homem que a gente estava trazendo. E o mais importante foi a vontade do Muriqui vir jogar no Remo. E o que a gente precisava nessa pré-temporada é potencializar o Muriqui fisicamente, tecnicamente. Hoje ele jogou 90 minutos e saiu inteiro. Isso é muito bom. É um jogador diferenciado, né? É um jogador que todos já viram que vai nos ajudar bastante. Então ele tem essa capacidade de jogar como 9, como o gol que ele fez de 9, e como ele gerar espaço para os nossos extremos atacar as costas dele, como aconteceu duas vezes no final do primeiro tempo, que o Diego entrou duas vezes na cara do gol. Então isso a gente tem trabalhado no dia a dia, agora é potencializar isso.